E aí galera, beleza? Quem fala é o Luguinho, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. É o seguinte, galera, nesse vídeo aqui eu vou mostrar pra vocês um rap que fizeram pra mim. Gostei bastante dessa homenagem. Queria agradecer ao Mano Smog que cantou esse rap, ficou bem bacana. Ele canta uns raps bem legais e eu gostei bastante desse que ele fez pra mim. Então eu queria agradecer a ele. Vou deixar o canal dele na descrição se vocês quiserem dar aquela conferida e dar um apoio pra ele. E queria agradecer novamente pelo rap, ficou bem legal, Smog. Valeu, cara. Então é isso, galera. Espero que vocês curtam. Foi aí um rap dizendo um pouquinho a respeito dos vídeos que eu gravo aqui no canal e das séries que a gente geralmente traz. Eu achei bem divertido e bem da hora. E eu espero que vocês gostem também e avaliem com um gostei de vocês, galera. Sem mais enrolação, vamos para o rap. Solta o som. Foi. Acabou. Parei. Posso parar de jogar já? Daqui quem fala é o Smog. Vocês não queriam um rap do Login? Rap do Login que vocês vão ter. Começou a partida e vão todos cair. Porque relaxa, pai, quem tá no top é o Login. Nunca vi ser tão pro em um minigame. Vai rushando e matando sem dó dos que vem na frente. Porque cês sabem, é o Smog quem tá falando. Login BR, esse cara é insano. Nunca vi o canal dele? Então vai ver. Vou mandar um spoiler aqui pra tu ver. Pois se gosta, soma. Se não gosta, suma. Série foda. Minecraft nas alturas. Falar que não gosta deve ser um insulto. Tecnologias é na era do futuro. Não para por aí, vem entrando no som. Só tem game top, minefacts.com. Eu falo e não canso, eu digo e repito. Login é pro, no PVP ele é difícil. Isso não é zoeira, isso não é mentira. Entra lá no canal dele e vai dar uma conferida. Nessa instrumental, o meu rap eu sigo. Não é à toa que são 600k inscritos. Isso não é zoeira, isso não é mentira. Entra lá no canal dele e vai dar uma conferida. Nessa instrumental, o meu rap eu sigo. Não é à toa, são 600k inscritos.